Então, agradecer ao senhor e à senhora que acompanha esse programa de qualquer lugar do Brasil. E hoje o programa está bombástico. Nós vamos falar de violência doméstica e do caso Ana Hickman, dessa apresentadora famosa, uma das maiores apresentadoras de televisão do Brasil, que foi vítima de violência doméstica dentro da sua própria casa.